Oi, gente, tudo aqui com vocês? Estamos aqui em mais um vídeo. Hoje o desafio fazendo com a minha amiga Ana. E eu vou fazer, eu já tô ligando aqui pra ela. E a gente vai fazer o desafio do telefone. Então eu já vou ligar pra ela. Ana. Oi. Ó, eu comi madeira. Eu comi madeira. Como assim? Me explica. Eu comi madeira e é bom. Madeira é bom, você é doida. Aí eu comprei uma bolsa. Comprei uma bolsa pra quê? Com dinheiro, é. Aí cama e barco é bom, não é? Não entendi. Cama e barco não é bom? Cama e barco? Linda! Linda? Eu sou linda? É lápis. Não, peraí, me explica direito. Não quebra, não quebra. Não quebra o quê? Não quebra lápis? Não vou de pé. Não vou de pé? Que dor de ouvido. Você quebrou o vidro? Eu vou lá no Polo Norte pra ver se Papai Noel melhora meu ouvido. Ah, tá, entendi. Mas como que você vai pra lá? Nada não, você foi trollada. Ah, tá. Quê? Você foi trollada. Manda oi pro pessoal. Manda oi pro pessoal. Oi. Então tá, Oi, beijo. tudo bem? Tchau, Ana. Beijo, Tchau. Gente, eu fui perguntando todas umas coisas sem noção. Ó. Isso aqui eu vou pro Polo Norte, que eu tô de ouvido. E eu coloquei voo de a pé, só que... Ah, não. Foi só top, bem. E ela fez uma comigo, hein? Então eu devolvi o troco pra ela. Um grande beijo pra vocês, gente. Se inscreve no canal. Sem palavras, eu vou falar o resto.